Em continuidade, a Operação Vitae fase 12, três elementos, sendo dois homens e uma mulher, foram encaminhados para a Delegacia Municipal da cidade de Sorriso, suspeitos de estarem traficando. Inicialmente, o setor de inteligência da Polícia Militar recebeu informações que um rapaz estaria vindo da capital com uma quantidade significante de entorpecente, produtos semelhantes à maconha. E esse produto seria levado para o Mário Reiter, onde um casal estaria recebendo o mesmo. Isso tudo envolvendo facções criminosas. A partir deste levantamento, então, a Força Tática de Sinop, que está aqui reforçando o policiamento, começou a monitorar esta casa. E quando depararam aí com um cidadão que trajava, inclusive, a roupa que teria chego aí as informações à Polícia Militar. Eles esperaram que o rapaz saísse da casa e, posterior, seguisse o mesmo até a Rodoviária Central. Quando fizeram a abordagem, encontraram com ele alguns invólucros da substância. Retornaram então à residência e lá conseguiram obter mais êxito, pegando aí o casal e levando para a delegacia junto com muito mais entorpecentes. Então, diante dessas informações, direcionamos o patrulhamento tático para aquela região, atuando aí juntamente com a equipe da cavalaria. Nessa oportunidade, avistamos uma situação suspeita, um táxi chegando na residência, alvo da denúncia, e foi avistado o suspeito ali trajando as mesmas características que havia sido nos passado pela equipe de inteligência. O suspeito ali trajando uma camiseta listrada e calça jeans. Importante ressaltar que esse suspeito ele desceu com uma mala e entrou rapidamente nessa residência. Mantivemos o patrulhamento na região, observando a movimentação, avistamos de forma rápida ali que chegou um outro veículo, um Uber, né? Esse suspeito entrou no Uber e tomou sentido à rodoviária. Nos deslocamos até lá, fizemos a abordagem do suspeito, de imediato ali na busca pela mala, localizamos uma porção média, considerada grande, né? Uhum. De substância análoga à maconha. Em entrevista com esse suspeito ali, apresentada a ele toda a situação da denúncia e questionado se havia deixado as drogas trazidas de Cuiabá naquela residência, o suspeito confessou, né, a sua participação no crime, e havendo fundadas razões de que naquela residência havia mais material entorpecente, a equipe de força tática, juntamente com a cavalaria, deslocou-se até lá. Na tentativa de abordagem, o suspeito ele empreendeu fuga, né? Realizamos um cerco na residência e tivemos êxito de fazer a detenção. Em buscas pelo perímetro de fuga, foi localizado ali material entorpecente que havia sido deixado pelo suspeito que havia trazido o material de Cuiabá. Então foi apreendida aí uma vasta quantidade de drogas, né? Uma quantidade considerável de drogas, segundo o suspeito, avaliada em cerca de R$10 mil. Foi feita a detenção do casal, que estava na traficância, possivelmente aí integrante de uma organização criminosa, e todos foram conduzidos à Central de Flagrantes de Sorriso. Trabalho em parceria. Força Tática de Sinop e Cavalaria de Nova Mutum, que estão aqui em Sorriso dando esse suporte aos policiais militares. Três elementos, dois homens, uma mulher, irão agora se explicar à Polícia Judiciária Civil. Eu sou Joca de Souza, para a TV Cidade Verde.